acho que no momento em que o voto seja apenas uma opção da população, nós vamos qualificar esse voto e melhorar a qualidade da representação política. Eu sou contra a instituição do voto facultativo, em primeiro lugar, porque nós não temos como adotar ele separado de um conjunto de uma reforma política. Nós não temos como adotar o voto facultativo sem termos reformado o conjunto das instituições republicanas no Brasil. O voto facultativo, eu tenho um grande receio. Um dos receios que eu tenho neste momento, na conjuntura atual que nós vivemos hoje, é de que ele pode servir como moeda de troca e abrir um espaço para haver corrupção eleitoral, ou seja, a compra de votos. Essa matéria recebeu uma posição da Comissão de Constituição e Justiça, mas pela riqueza do debate, ela deve ser pautada também em plenário. São momentos como esse que o Congresso se fortalece. O senador relator deverá recorrer da decisão da Comissão de Justiça e deve fazê-lo com apoio de todos, porque nós queremos levar uma matéria desta natureza a plenário.